Primeiro-ministro russo para professor ato servir estudante hodiak. Primeiro-ministro Kerala Sarana Guzmão, Natolia Hiraknei, e a cerimônia de abertura candidatura teste escrita eletrônica para bolsa candidato professor Sira Apela, e a sexta-feira. Sefe governo na Teten, professor Sira de Missão, Laos ba Manandet Osan, bebe a tu servir estudante Sira, forma recurso e DNB e a qualidade, esforço an, transforma a ciência para estudante Sira. Professor Sira de Bé agora, e eu na linha regime da Signe, para a casa da Fátima. Também, e a serviço de rua, e a serviço de rua, e a estado, lá o serviço a tu, Fátima a tu, Manande e Dossa, né, missão, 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 né, a tu servir, ato for serviço do anema que educação não saúde. Lá em Terrona, dentro daqui a Universidade de Sira, do Senhor, e de Tobanba, logo em Google, e de Né, lá os missão, e de Né, Haruka, logo em Google, nem me cima em Laosa. A nessa nemos, vá professor Sira, ia secundário, ia primário, ia básico, for, favorita. Arriba na barra de Sira. E no mesmo mantém, lá hoje é que lá é. É uma de forma, caráter, povo, nem é. A urro Sira na barra de Sira. Nem bem missão boa tira para professor Sira. Sefi órgão executivo Nemos, russo ba candidato professor Sira, atulabele lá com a esperança de ir bolsa refere, mas bem esforço an, também a escola Sira, sem menos ela professor. Candidato Sira, esforçava. Dali que lá com a esperança que até lhe deu agora cari, de la Iona. Vá, protesta, protesta, protesta. Protesta lá na batida. Cara, que me sigo a ser uma folha de cá na rua e para a protesta, sigo na Fátima. Prepara a amba, o que se é possível. Também, educação para si nós. Precisa redir na Fátima esse sistema. Também, e áreas rurais. La barra de Sira, la conselho da escola. Dó possibilita. E na amanteira, os tatebas vão de Sira para a Vila Hela INB. Desenvolvimento de Timor-Laos, já estou tudo, mas ela ia dele. Há uma catena de cada cos, né? E tem então o salário serviço batido, e tem só o salário. Alô, vá primeiro-ministro, alô, alô, querido, cos, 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 é mamãe do doutor Adili, furfura na tia de doça. Tem que logo que, logo que condições também, bicim, ar e ares rurais, e aldeias também, dó, por ir lá para a tia, para a escola. A tua vá à escola, tem que tal, professores também qualificados, vá, não vá. Tem que ralar minha uma e as quatro sonhas. Tem que neve, but, barra, a tu ralar. Exige, não no governo constitucional, exige qualidade de ensino e a nível universitário. Mas, e também ia. Se não ia, e também ia qualidade de professores em nível universitário. O dia, se aluno lá preparado, o se creio mais, nem barrona, nessa lei. E o problema de educação, lá os problemas foram serviço a ela. Problema de educação, problema ainda não é. Não é a tua noite, que até.
Se prepara de dia de Timor-Leste a luz aqui e o futuro Timor-Leste. Dia que lhe é agora. Total professor e a território nacional a moto Rihun Sanulu Resinhat no dadão ne candidato professor Liu Rihun Sanulu Resintolo maktuir hela teste escrita eletrônica ba bolsa candidatura. Lamberto da Silva, Emerenciana Martins, GMN.